Muito obrigado para você que se encontra junto com a gente aqui na Coluna Drone. É motivo de muita honra saber que você está junto com a gente aqui, que você curte nossos vídeos, que você envia o link dos nossos vídeos no seu grupo de WhatsApp, no seu Facebook. Realmente, pessoal, eu quero agradecer muito por essa parceria. Para você que ainda não é inscrito no nosso canal, fica o nosso convite para você se inscrever também aqui na Coluna Drone, tá, moçada? No vídeo de hoje, então, como vocês já estão podendo acompanhar, nós estamos fazendo um vídeo de voo bem simples, tá? Um voozinho bem light do nosso B-Fight 210mm. Nós já mostramos o drone, fizemos aí o hands-on, já mostramos todas as características do nosso drone. E hoje estamos mostrando aqui o voo dele. Claro que o local para voar não é um dos melhores, como vocês já estão vendo. O local onde eu geralmente voo, ele está fechado para manutenção. E esse lugar é bem estreitinho, ele é bem comprido, mas estreito, né? Do lado aí que vocês, dessas árvores, esse conjunto de árvores, essa parede de árvores que vocês estão vendo, tem um rio, né? E eu fiquei bem preocupado de repente aí dar um fail safe, alguma coisa assim, e acabar perdendo o drone, tá bom? Para esse voo, tô utilizando uma bateria de 1500 mAh 4S, tá bom? Que conferiu aí um tempo de voo, aí confere um flight time aí, mais ou menos aí de uns 5 minutinhos de voo. É um tempo relativamente interessante para essa categoria de drones. Lembrando que o B-Fight, ele é voltado para um público que quer ter o seu primeiro drone racer raiz. Beleza, então? Bom, o que eu achei do drone? Gostei do drone, tá? Em relação à manobrabilidade dele em todos os modos de voo, Horizon, Stabilized, Horizon e Acro, bem tranquilo. Aliás, os PIDs são originais de fábrica, tá? Gostei do VTX, o VTX muito interessante. Nesse caso eu estou utilizando 200mW, muito bacana mesmo, porque ele não perdeu, embora não esteja usando uma Cloverleaf, não mantendo a Cloverleaf, a qualidade do VTX foi bem bacana. Ou senão, foi questão aí do receptor, né? Eu estou utilizando um receptor D8, como já mostrei lá no vídeo anterior. E a distância, né, em alguns momentos eu perdi o sinal de rádio. Por quê? Principalmente na hora de fazer alguma curva, uma reversão, a antena ficou coberta, né, pela estrutura do próprio drone. Como a gente vai ver daqui a pouquinho aí, eu simplesmente perdi o sinal de rádio, o drone caiu, tá bom? Mas isso não é questão do drone, mas é do receptor que eu estou utilizando, certinho? Então, o drone é muito rápido, moçada, muito rápido mesmo, tá? Aliás, quando você vai fazer uma reversão, você faz aquela curva de reversão para você retomar a proa para você, por exemplo, você percebe que o drone, ele ganha velocidade assim, no estalo de dedos. Tá aí a perda do rádio, né? A perda do sinal do rádio. Mas em suma, pessoal, tirando isso, né, realmente eu gostei muito desse B-Fight 210 para quem quer ter o seu primeiro drone racer. Beleza? Então, você pode ficar tranquilo que ele é muito resistente. Eu dei uma porrada violentíssima com ele. Eu tava fazendo aí umas manobras altas com ele para testar aí a qualidade no modo acro. Eu vim pro chão com violência e não aconteceu absolutamente nada, nem com o drone, nem com as hélices e nem com os itens, né, os devices que estão instalados no drone, tá bom? Recomendo o dronezinho para quem quer ter o seu primeiro drone racer raiz. Bem legal mesmo, moçada. As peças dele são baratas, que eu achei bem interessante, que pode ajudar você aí caso você tenha uma queda e conseguir quebrar esse drone, você vai conseguir trocar ele sem maiores problemas, tá bom? Então, bom, moçada, como eu falei, eu vou fazer um coluna voa com esse drone, que realmente eu fiquei bem assim preocupado por causa da questão aí da localidade, né? E vou fazer um coluna voa mostrando aí voos, instalando inclusive uma action cam para captar umas imagens bem legais para vocês também. Beleza, então? Recomendo então o dronezinho, bem legal, gostei dele. Vamos fazer mais voos com ele, que eu curti bastante esse dronezinho. Se você curte drones, gosta do assunto, se inscreva na Coluna Drone. Toda semana a gente tem vídeo novo para vocês. E lembrando, por favor, pessoal, clica aqui no sininho para que vocês possam ter as atualizações, receber aí as notificações dos nossos vídeos aqui da Coluna Drone. E a gente se vê no próximo vídeo.